Olha, numa associação de 32 empresas, nasceu o Pet Group, que há 4 anos faz um sucesso muito legal. Isso aí, na realidade, eram grandes fornecedores de grandes companhias famosas no mercado e que reuniram entre si e quiseram, estão agora, com a sua marca própria, a Pet Group, que tem uma linha muito diversificada, melhor do que eu ficar falando. Eu vou pedir para o Leonardo Crispim Jorge, que é o diretor comercial do grupo, para nos contar. É um sucesso isso, né, de vocês? É um sucesso bem grande, é algo bem diferente do que tem normalmente no mercado, né? Um grupo de empresários que estão há anos no mercado e tem uma expertise tremenda na área de distribuição de produtos, resolveu se reunir e criar uma marca própria, né? Eles têm o mais importante, que é aí o canal de distribuição. E é muito legal que hoje vocês têm 4 linhas distintas, né? 4 linhas diferentes, tentando ajudar tudo que um pet shop precisa, né, no seu dia a dia. Temos uma linha de beleza, vai atender tanto a prateleira quanto banho e tosa, ok? Uma linha de higiene, então higiene para o animal, saúde dele, né? E tanto limpeza do ambiente também. Temos uma linha de snacks, suplementos alimentares, nutrição para aves, roedores. E uma linha de saúde, uma terapia complementar, né? Que são florais de bar. E é muito legal. É a primeira vez que eu vejo florais de bar sendo comercializado para esse universo. É muito bacana isso. Sim. Cada vez mais as pessoas estão buscando uma forma de tratamento alternativo. Não quer mais ficar tomando remédios, ok? E acabam se deparando com florais de bar, né? E aí quando vê que tem para o animal deles, acaba levando. Então foi aí um pouco de Pet Group. Este grupo maravilhoso que está há 4 anos e fazendo um grande sucesso. Muito obrigado e a gente está à tua disposição. Eu que agradeço. Especial para o canal Band News, até já.